O Castelo de Melgaço e as ruas da vila já estão decorados a rigor para mais uma Noite dos Medos. Este ano, 31 de outubro, vai ser assinalado de uma forma diferente do habitual, mas com um cenário alusivo ao evento que comemoraria este ano a quarta edição. Uma dos Medos é uma iniciativa que nós já realizamos desde 2017, sendo que eh, essa iniciativa tem diferentes momentos, momentos em que implicam eh, aglomerado de pessoas, desde logo na Casa da Cultura com o concurso dos potes eh, das bruxas, depois a procissão dos medos que nós habitualmente realizamos, depois também temos os conjuros das bruxas e a queimada galega que acontece aqui no nosso castelo, e por fim a, a festa dos medos que no fundo é aquele momento de animação musical que entra para dentro, são todos momentos que implicam grandes aglomerados de pessoas. Nós achamos que este ano não teríamos as condições para realizar eh, esse evento nos modos tradicionais, em todo caso, eh, achamos também por bem eh, assinalar a data. E assinalamos a data com a decoração da de de vila, no fundo, com diferentes culturas espalhadas pelo, pelo, pelo nosso Conselho e eh, também eh, decorando os diferentes edifícios municipais. O município de Melgaço desafia também a população a participar e a decorar as suas casas e espaços comerciais. Queremos assinalar a data e o momento, desafiando a nossa comunidade, a comunidade de melgacense, para dar uma forma de decorarem as suas casas, decorarem os seus espaços comerciais e partilharem connosco essas fotografias. Que depois nós, de uma forma, através das redes sociais do município, também as perderemos com todos. A Casa da Cultura, que em edições anteriores enchia para festejar uma noite dedicada ao Halloween, conta este ano com uma exposição alusiva que pode ser visitada até 7 de novembro.